Beleza. Eita. Quando acaba de abrir o emulador, ele dá umas mini travadas. Como se o emulador também estivesse se preparando para começar a rodar o jogo. Deixa eu arrumar essa câmera aqui. Bem, andamos tudo isso aqui no outro vídeo. Beleza. Nossa, tem uma torre ali, né? Não tem como subir nela. Nossa, cara. Pra que tanto detalhe se a gente nem vai passar por esses lugares? Tá, beleza. Vamos entrar logo na base. O cachorro tá latindo ali fora. Toda hora esse cachorro começa a latir, cara. Que chatice esse pincher. Cachorro só serve pra fazer barulho, cara. Beleza. Ó a música. Acho que aqui já tem lista de colecionável diferente. É aí, ó. Agora eu vou ter que voltar a me preocupar com as bolinhas. Ó o éter entrando. Ah, cara, a Amélia se jogou no éter. Sacanagem, pô. Nossa, cara. Esse lugar aqui é... Não tem como sair, eu acho. Então a Amélia vai ficar ali até... Olha lá, a vida trava em um. Só que vai começar uma cutscene e ela vai voltar pro cenário. Ah, não, ela já voltou. Forte de Galarra. Galata. Sei lá como que pronuncia isso. Hã? Pera aí, missão obrigatória. Ah, tá. É... Tem esse elevador aí no meio. Só que você tem que primeiro ativar um botão pra tirar aquela barreira vermelha em volta do botão. O botão já tá acionado, olha lá, ele já tá verde. Só que o que a gente tem que tirar agora é o... Esse botãozinho aí. Esse botão não, essa energia. Eu vou dar a volta completa, porque tem dois lugares pra entrar aqui. Cara, melhor matar esse robô agora. Opa, tô mirando no robô errado. Deixa eu abaixar o volume aqui. Guri, vai dar muito slowdown nesse lugar aqui. Tem uns lugares cheios de robô. Esses dois aqui não tem problema passar com o choque, não. Porra, deu... Os personagens deram uma... Deram um grito um pro outro bem na hora que mataram o bicho. A gente... Ih, eu já deixei uma entrada pra trás. Acho que meu celular acabou de desligar de vez. É aqui? Peraí, não é não, né? É na outra porta. Ah, é na outra. Mas eu vou entrar aqui apenas pra fazer um... Pegar bolinha e fazer um limpa nesses robôs. É, mais itens pra... Cara, aqui... Eu poderia vazar, né? Mas vamos respeitar. Dá uma vontade louca de atacar esses montes de... Micones que estão aqui. Deixa eu usar o encanto logo pra mulherada. Eu vou sair aqui, chamar elas. Vamos sair que a luta fica um pouquinho mais fácil aqui fora. Cara, olha o Shoki fazendo aquilo que eu falei. Ele começa a se defender dos ataques, só que você também não consegue controlar ele por causa disso. Vai, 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 carrega. Eu quero esse ataque aqui. Ah, ele vai pegar em todo mundo. Nossa. Agora é soltar uma monada do booster. Ah, não vai pegar. Não pegou porque o robô se encostou na parede, cara, safado. Muda o foco, filho. Já mudou. Olha. Ó a música, pessoal. Cara. Quando você pensa que a música de batalha do jogo é perfeita... Você descobre que no campo Mekones a música de batalha é outra, cara. Nossa, isso é foda pra caralho, velho. A música de batalha é outra no campo durante todo o período que você tiver na região dos Mekones. Porque já que a gente nasceu no Biones, eles consideram como se o Mekones fosse uma espécie de outro mundo, né? É uma outra região do mundo, então eles mudam até a música de batalha.
quando o inimigo vê você e começa a te perseguir, também muda a música. A única música que não muda, porque não precisa, é a música de fodão. Realmente a música de fodão não tem necessidade. Eu tô vindo por aqui só pra completar o mapa, pera um pouco aí. Aqui é outro lugar cheio de robôs. E aqui eu já vou chegar no começo, né? Aproveitando pra ver se não tem bolinha. Deixa eu ver se eu já completei o mapa. Muito bem. Agora a gente volta. Vamos matar uma leva de robôs que tem aqui. Vamos matar essa leva aqui agora e depois... Ih, um dos robôs desceu. Ah, desceu porque é um fodão. Ah, garoto. Olha só. Deixa eu ver o nome dele. Retrato. Retrato é o vanidoso. Level 53. Muda o foco, meu filho. Ele ainda tá olhando pra mim. Ai, peguem todo mundo, vai. Ai. Nossa senhora. Olha o slowdown. Deixa eu acionar o ataque triplo básico aqui. Vou soltar um tiro capital pra pegar nos dois, não? Tentei ele. Nossa, a câmera foi parar bem atrás da parede. Ah, vai, um ataque dorsal. Arrancou 41 mil? Caramba. Tchau, filho. Não? Agora você vai morrer. Nossa, ele me acertou alguma coisa aqui. Tchau. Ah, essa não vai ter perdão. Ah, peguem todo mundo. Você vai morrer. Dois baús dourados. Cara, olha o tanto de... Nossa, vai demorar pra processar tudo isso. Tem que dar um atraso, a luta acaba e o jogo fica lendo, né? Porque ele deve estar carregando as informações dos baús. A gente tem que dar uma olhada nesses itens que a gente recebeu, porque tem alguns braceletes. É, perna, peitoral e... Deixa eu ver aqui. E armas eu não tô muito interessado. Acho que aqui não tinha nada, né? Vamos lá acionar o botão agora. Nossa, já pensou se essa porta aí fecha na hora que o fodão me vê? Apesar de que ele me viu, né? Eu saí da sala, então quer dizer que a porta não tranca. Mas seria muito foda essa porta trancada. Tipo... Ó, tem um robô aqui. Ele tá de costas, mas eu acho que ele não é fodão, não. É, o fodão era uma surpresa ali atrás. Cara, eu vou acionar o botão na frente do robô. Não? Ah, não. O robô é que é a missão. Vamos começar com um ataquezinho dorsal. Deixa eu dar uma afastada pro ataque pegar todo mundo. Deixa eu virar essa câmera aqui, senão não vejo nada. Beleza. Esse robô é meio maior, né? Uma Mekon Sentinela. Nossa, eu esperava mais slowdown, mas eu acho que é porque os caras que fizeram o jogo, eles programaram certinho pra não... Ah, tá, a chave de segurança, beleza. Vai, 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 pegue todo. Pegue todo mundo de novo, vai, vai. Nossa, velho, esse monte de robô. Tira o foco de mim aí, cambada. Não vai tirar? Ai, Melia. Nossa. Eita! Um ataquezinho triplo. Já vai matar no primeiro golpe. Ó. Próximo. Faz um disparo capital. Morreu. Acabou. Nossa, agora processou rápido os baús. Deve ter ficado no cache. Nossa, velho. Olha as batalhas que a gente vai passar por esse lugar. Eu tô me divertindo aqui por causa do meu nível, né? Quando vocês chegarem aqui normalmente, vocês vão ver como que é gostoso, guri. Os bichos começando a capotar seus personagens sem parar. Mas também a experiência que vocês vão ganhar aqui
Vocês vão sair daqui pelo menos uns 2 ou 3 níveis mais fortes. Tanto inimigo que vocês vão enfrentar. Eu vou passar por trás dessas máquinas aqui só pra ter certeza que não tem bolinha nos vãos. Beleza. Tá, um aqui. Um éter. Eu sempre fico com vontade de falar que é ponto de escavação, mas não é de escavação, né? Tá, tem esses dois aqui, não tem problema. Só fazer a volta pra ver se não tem nada. Hã? Tinha uma coisa ali atrás? Não. Tá, aqui não tem... Ah, tá, aqui atrás tem um. Beleza. Vamos descer logo o elevador. Deixa eu ver se eu já... Tá. Ficam uns pedacinhos de cenário sem completar, mas não tem problema. Esses robôs aí não... Tá. Ótimo. Ah. Isso aí é como fala. Acho que esse negócio é essa missão aí ia aparecer se eu chegasse aqui antes. Mas eu já cheguei com o item, pô. Aí quando a máquina me dá o aviso, eu já até abri o elevador. Tá, pra onde que eu saio? Tá bom, beleza. Cara, deixa eu ver, essa porta tá trancada ou dá pra abrir ela aqui? Deixa eu ver. Ah, dá pra abrir, beleza. Aqui tá aberto, mas por enquanto... Ah, tá, e aqui é a porta que eu tenho que abrir. Muito bem. Vamos aqui pelo meio primeiro, que eu acho que aqui que tá os controles do computador. Ah, tem uma cutscene. エーテル用航路の制御室じゃないかしら。ほら、あれを見て。うん。ここから寄進兵たちにエーテルエネルギーの供給がなされているというわけか。シロ君、あれなんだもん。面白そうだもん。ディキ、あれに乗りたいもん。 遊びに来てんじゃねえんだから。ほら、さっさと行くぞ。待って。あのピストンの稼働を止めれば、溶鉱炉の機能を停止できるかもしれないよ。なるほど。寄進兵へのエーテル供給が断たれるわけね。やるしかないもん。けど、あんなでかいもん止めるっつったって、どうするんだよ。ピストンの動力を生み出しているタービンさえ停止できれば、おそらくこの近くにあるんじゃないかな。よし。 まずはタービンの場所を探そう。 Beleza. Agora a gente tem que achar o botão pra poder acionar a porta, né? Cara, a gente pode descer aqui, só deixa eu ver se não tem nada, não? Tá bom. Ah, a bolinha apareceu depois, ó. É, tem dois caminhos aqui. Um desses caminhos tem um fodão, cara. Eu não lembro qual deles é, mas eu vou ter que ir nos dois. Só deixa eu ver os itens colecionáveis. Opa, completei uma lista. Quer dizer, completei duas. Cara, eu não sei o que é esse agreste. Tá. Ether 3. Opa, peraí, Melia. Querida. Eu tenho um presentinho pra você. Ah, mas eu já tenho um Ether 3. Deixa eu ver. Esse Ether 3 aumenta para 70. Deixa eu ver aqui. Ah não, ela tem um Ether 5 e um Ether 3. Deixa eu ver, se esse Ether 3 aqui for melhor do que o que eu tenho, vai aumentar um pouco mais. Não? Eu acho que é igual. Agreste? O que é agreste, cara? Só sei que eu perco defesa etérica por causa desse agreste. Ah não, eu perco por causa do... Eu perco por causa do... Que eu tiro a gema, né? Tá certo. É, vamos por aqui primeiro. Eu tenho que entrar com cuidado nessas duas salas, porque uma delas tem um fodão, como eu tinha dito antes. Deixa eu ver. Tá. Tem um robô aqui do lado. É ele. Deixa eu ver o nome. Akon El Glacial. Eu vou chegar por trás dele aqui. Oh, ele virou na hora. Que sorte que ele não me viu. Vai, vai, vai. Deixa a mulherada por trás. A mulherada por trás. Que gostoso. Vai, vai, carrega.
Aí, a música de fodão, como eu tinha dito pra vocês, continua a mesma. Não, filho, tá querendo sair da reta, é? Espertinho. Isso. Deixa eu acertar um. Porra, o bicho não vai me deixar ficar nas costas dele. Ah, ele já recuperou o foco em mim. Tchau, filho, tchau. Isso. Aqui tem um botão. Eu acho que as três salas tem botão, né? Deixa eu dar uma olhada no mapa pra ter certeza. Sim, ah, tá, são... São... Ué. São esses... Ah, tá, esses dois vão acionar um terceiro botão, que eu vou ter que ir lá depois. Muito bem. Dois braceletes. Eu tenho que... Ah, a gente tá desligando os geradores. Muito bem. É, não tem bolinha aqui? Cara, eu tenho certeza que eu já quebrei esse vidro em outra vez que eu joguei. E aí a gente pode descer por aqui, ó, pra ir lá. Mas eu vou passar por aquele lugar por outro caminho. Opa! Ó uma bolinha lá embaixo e um botão. Só que aquele lugar ali embaixo, pessoal, é um lugar onde a gente vai passar só quando descer. Não tem como pular daqui de cima lá. Não tem ângulo pra pular. Você cai dentro do éter e morre. Eles fizeram certinho pra você ver o lugar ali embaixo, mas você não tem como chegar. Você pode pular e completar o mapa, se você quiser. Deixa eu ver. Esse aqui não é um fodão? Não tem mais ninguém, né? Vamos acionar o botão. Tem dois robôs aqui, pô. Tá. Ah, acionei outro botão lá na frente. Muito bem. Tá, nenhum desses dois aqui era fodão. Deixa eles aí. Aqui também tem um cano. Tenho certeza que eu já quebrei esse vidro. Será que é isso? Não sei, cara. Vocês podem testar aí. Se a gente atrair os dois robôs pra perto do vidro durante um combate e soltar um ataque que quebra o vidro. Mas eu tenho certeza que eu já quebrei aquele vidro uma vez, cara. É que eu joguei esse jogo aqui umas 4 vezes, né, cara? E num espaço de tempo de uns 3 anos. É, vamos dar uma olhada aqui. Deixa eu ver a arma. Tá nada novo pra ela, nem pra ela. Tem um casco. Peitoral. Opa! Pera aí, o que, que o peitoral dela tem aqui normal? Tem uma... É uma gema de proteção que faz parte da armadura, né? Olha! Tem slot? Tem slot, garoto. Deixa eu ver o que, que eu posso fazer aqui. Vamos colocar mais um éter? Vou aumentar a potência etérica dela para 95. Ah, moleque. É... Opa, não, calma lá. Tem mais coisa para ver aqui. Tem os braceletes. Cara, se sacrificar força, tem aumento de defesa aqui. E para Amélia. Opa. Tem dois aqui que dão um aumento bom com pouco prejuízo. Ah, vai ter prejuízo no éter, cara, por causa do... Deixa eu ver. É o mesmo? Pera aí. Braceletes exóticos. Ah, sim, é o mesmo. Deixa eu ver aqui. É um éter, né, que eu tenho. Sim, é um éter que eu coloquei. Tomara que tenha um slot vago, cara. Que aumenta até a força. A força mínima dela aumenta, ó. Deixa eu ver aqui. É um aumento mínimo, cara, se você olhar. Ah, não, vem com slot pra aumentar. Já vem com uma gema pra aumentar a força. Entendi. Mas aumenta a defesa também. Cara, é um item da Floresta Máquina, cara. Não faz o menor sentido. Ou não, não, não é não. É uma luva. É uma luva da região de gelo. Uhum. Ah, olha só. Só que vocês vão ter que se preocupar. A gente vai chegar aqui por outro lugar. Não tem que ficar desesperado por causa desse lugar ainda. Vambora. Opa, pera aí. Esses caras estão ganhando... Estão ganhando PP e eu tô aqui. Vai que um completou a lista. Ah, o Rick tá terminando, ó. Cara. Falta 4 PP pra ele completar. Muito bem. E o Damban também falta só 30 PP pra ele completar. Deixa eu ver aqui, só pra ter certeza. Sim, falta 30 PP pra ele completar. O Show que tá quase completando a lista toda. Vamos aproveitar pra ver se já teve aumento de afinidade dos personagens.
Eu tô com 6 pontos, cara. Ah, dá pra pegar. Olha, eu posso aumentar em 5% minha vida. Não, deixa eu ver se tem alguma coisa mais útil aqui. Não. É que eu tô sem afinidade. É, moedas de afinidade pra poder usar as habilidades do companheiro. Aqui eu posso começar com bônus de raiva. É, os inimigos vão vir pra cima de mim com logo no começo. Ué, 10%? Ah, aumenta a raiva. Intensifica a raiva quando se inflige dano. E aqui, como aumenta a raiva... Nenhuma armadura... Ah, isso aqui aumenta a raiva se você não estiver usando nenhuma armadura, né? Vamos aumentar... Opa, peraí, tenho... Esqueci que eu já tô com... afinidade máxima com o Rai. A força aumenta com o inimigo mais forte, não serve. Em combate, a agilidade do início do combate contra o rival mais forte também aumenta. Não serve. Serve pra vocês que estão jogando normal, né? Tá, aqui também não. Não... É, vamos aumentar o máximo de PV em 5%. Tá, deixa eu ver a Karuna. Nossa, não tem nada liberado pra ela. A Amélia também não tem nada liberado. É, vambora. Tá, tem uns robôs aqui. Eles não veem a gente. Mas agora o Shogo tá com quase 5 mil de HP. Opa, tem que ter cuidado aqui. Ó, o lugar que eu falei, ó. Não tem ângulo pra você pular ali certinho. Ou até tem, cara. Deixa eu tentar. Eu vou acionar o botão aqui e vou tentar pular lá embaixo. Deixa eu ver. Ô, oh, tem ângulo sim, pô. Se eu quiser pular lá embaixo, eu pulo. Ah, não. A plataforma não deixa. Ah, deixa eu ver a altura dessa plataforma. Ah, tem uma grade. Por isso que não dá pra pular. Ah, muito bem. Se realmente não tem como pular lá embaixo, eu ia tentar. Depois que acabasse a cutscene aqui. Muito bem. Vamos desligar isso aqui. O que é isso aqui? Missão obrigatória, detém. Tá. Isso aqui já é no andar de baixo. やったぜ。これで奴らもしばらくの間は大部隊を動かせないはずだ。連合軍にとってこれが勝機になればいいんだがな。 兄上。 Aí, ó. E abriu uma outra porta ali que eu não tô lembrando onde é, não. Ah, é a porta do andar de baixo. Beleza, agora a gente tem que pegar aquela porta que tá lá na parte central. E... ué... tem que acionar isso aqui? Ah, tá. É, vamos ver. Nossa, vocês viram como que a Amélia ficou bem mais gatinha com essa nova armadura? Ali não tem bolinha, eu poderia subir por ali, ó, se o vidro tivesse quebrado e voltar mais rápido. Mas não dá. Vamos ter que voltar de teleporte. Acho que não ficou nada pra trás, né? Peguei as bolinhas, beleza. Deixa eu aproveitar. É aqui agora, ó. Aí, abriu. Deixa eu ver a lista de colecionáveis. Não, tá faltando uma bolinha, mas ainda tem um pedaço de chão pra andar aqui. Ei, beleza. Eu falei, o lugar é pequeno, mas a gente tem que dar umas voltas, cara. Vamos descer. Opa. Tá dando umas mini travadas. Tem um robô subindo aqui. Dois, né? Não tem problema, vamos passar direto. Tá, onde que a gente saiu aqui? Ah, tá. Chegamos na parte de baixo. Não precisou pegar elevador pra chegar aqui. Cara, esse é um lugar chato se você chegar normalmente, hein? Porra! Lembra daquela grade que eu mostrei ali atrás?
Pois é. Deixa eu só passar por aqui, que as bolinhas estão meio escondidas. Aí tem uma bolinha aqui por cima. Ainda bem que os robôs não estão me vendo, cara. Ó, aqui a gente vai pra frente. Ó a porta lá que eles viram. Ó. Eles estavam ali em cima, que eu tentei pular dali, ó, e não consegui. Tá, tem umas bolinhas ali na frente. Deixa elas lá. Que a gente passa lá quando a gente for seguir. E... não tem bolinha aqui? Tá. Aqui tem uma. Aquela grade que eu mostrei pra vocês. Tem que olhar direito aqui pra ver se a gente não passa direto por uma bolinha. Tá. Aquela grade que eu mostrei pra vocês, a gente chega lá por aqui, ó. É um lugar que você não precisa ir. Seria só seguir pelo meio e ir embora. Mas você pode subir por aqui e chegar lá. É que na verdade o caminho é igual, né? Os dois caminhos são iguais. Só que um deles estava com aquela grade tampando. Só vim normalmente aqui que não tem problema. Claro que você terá que enfrentar esses robôs, né? Se você não tiver no nível alto. Ali tem um éter. Tem três itens, uma das bolinhas é vermelha. Chofe, chofe? Como assim? Ué, o que, que é isso? Como assim, velho? Que trem? Que éter é esse aí que eu peguei? Cristal de fogo, né? Que tava... ah, tá. O nome que tava aparecendo era uma das bolinhas que eu peguei. Nossa, eu tenho um acúmulo de cristais de... deixa eu ver se eu tô com o teleporte ali. Cara, não tem ponto de teleporte, eu tenho que voltar normal. É, eu tô com um acúmulo de cristais de força aqui. Quando os personagens estiverem com afinidade maior, eu vou lá e faço o procedimento cuidadosamente. Claro que eu não vou nem gravar, cara, porque demora. É muito... são muitos acertos e erros ali. Aí você tem que fazer dois cilindros com pelo menos uns 95 cada um. Aí você joga dois personagens com afinidade boa e que sabem usar o tipo do cristal. E eles conseguem... se eles conseguem passar de 200 pontos e alcançar 300 pontos na máquina de refino. Aí além de fazer uma gema de nível máximo, ela pula pro próximo nível e você ganha uma a mais no final. Cara, tem um fodão ali. Eu não sei porque que a câmera acabou de fazer essa virada. É, cadê? Aqui. Juron, el célebre. Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar uma pedra nesses robôs normais. Vamos chamar eles pra cá. Ó, ó a música. Digo que o robô me viu, ó. E vamos matar eles aqui. Pra eles não darem tanto trabalho na luta contra o fodão. Que esses robôs ficam dando apoio pra eles. Eu não vou nem... usar o encanto, é melhor matar só com o Shulk mesmo. Beleza, ainda bem que a Karuna subiu pra parte de cima do cenário sem cair no éter. Que às vezes acontece, hein? Toma cuidado com isso. Ela vai tentar se posicionar bem no cenário. Olha lá. Só que às vezes ela cai ali no éter, cara. É uma chatice. Beleza. Sabe que alguns ataques delas duas pegam, né? Beleza. Tem que prestar atenção numa coisa que eu tinha falado no outro vídeo. É, aqui. Que eu tava, né? Que eu tinha pegado gema pra aumentar a agilidade e que eu tinha pegado a habilidade da Melia pra aumentar mais ainda a agilidade. Só que ela ainda tem uma habilidade aqui, ó. Chamada do vento. Deixa eu ver. Aumenta a agilidade dos companheiros. Ainda tem essa habilidade dela aqui que aumenta mais ainda a agilidade. Cara, eu vou ter que ir na internet depois pra me lembrar onde que eu pego os livros de que aumentam as habilidades dela pro máximo. Olha, tem uma... que é isso aqui? Dom de saúde. Isso aqui é pra sacrificar a energia dela pros companheiros. Quer dizer que tem uma habilidade aqui que normalmente eu uso essa habilidade dela.
Deixa eu ver qual que é esse aqui. Onda de raio. Aumenta a potência etérica. Esse aqui é... Ah, tá. Esse aqui, beleza. Isso aqui diminui o dano físico. Isso aqui silencia a arte dos inimigos, né? Ah, tá. É a habilidade de dormir que eu tiro dela. Até porque a Karuna tem a habilidade de dormir. Mas ela não tá usando, né? Eu vou deixar essa habilidade aí por enquanto, mas mais na frente eu tiro isso. Beleza, eu acho que eu posso dar uma volta aqui. Deixa eu ver se não tem nada aqui antes. Não, né? Tudo beleza. Tem que tomar cuidado pra não cair aqui no éter. Deixa eu ver se eu não completei a lista de colecionáveis. Completei. Beleza. Ah, como fala? Se eu equipar isso aqui na arma de algum personagem, eu diminuo a agilidade do inimigo. Ai, não gostei desse nome. Isso aí deve ser arma pro Rain quando é assim. Deixa eu ver. Sabia. E é forte, hein? Porra. Cara, eu acho que eu vou equipar no Shulky. Deixa eu ver. Aceleração, melhorar ataque e força. Eu vou tirar esse melhorar ataque. Eu vou colocar o de diminuir a agilidade dos inimigos. Tira 10% da agilidade dos inimigos. Cara, 10% da agilidade é muito. Aí cada ataque que eu desferir nos inimigos tem chance de diminuir a agilidade deles. Muito bem. Cara, será que eu consigo passar sem esse bicho me ver? Consegui. Deixa eu fazer a volta aqui rapidão. Tem éter aqui pra pegar. Vamos pegar tudo. Tá. Cristal do fogo 3. Cara, cristais de nível 3. Né, se bem que pra gente conseguir os cristais de nível 5, tem que fazer alguns eventos lá de reconstruir a colônia 6. Quer dizer, a colônia 9, né? Ou não. É a colônia 6, tá certo. Colônia 9 é onde a gente começa o jogo. Aqui tem uma bolinha, né? Ah não, ela tá por cima, bem do lado do fodão, cara. Eu já aconselho vocês a ficarem lá no meio quando forem enfrentar ele. Porque ele tem um ataque que joga vocês pra longe, cara. Se você estiver de lado, você cai dentro do éter e a luta acabou. Não preciso dizer que isso me aconteceu, né? Muito bem, acho que não tem mais nenhuma bolinha aqui por cima, né? Vamos matar esse fodão e cair fora desse lugar logo. Aqui já é o final. Vamos lá. Beleza. Vem aqui pro meio, filho. Me segue aqui até aqui no meio. Onde você tá indo, bicho? Cara, eu vou ficar de lado aqui porque eu tô contando que não vai me atingir. Vai, tira o foco. Isso, eu tiro sua defesa. Vai, um taquezinho dorsal nas costas, vai. Beleza. Até aqui tá tudo bem. Ai! Ai, pegou! Ah, jogou! Não voei tão longe assim, mas tá beleza. Olha, cara, o ataque do bicho me atingiu. Tchau, filho. Tchau. Só o seu ataque especial que pode me atingir mesmo. Duas armas. Deixa pra lá. Vamos cair fora, deixa os robozinhos normais ali. Essa foi a outra porta que abriu aquela hora, que eu tinha me esquecido. Oi! Ah, não! Eu esqueci que tinha gente terminando a lista aí, ó. Desperdicei PP, cara. Olha só. Deixa eu ver. Esse aqui vai aumentar a agilidade dele, esse aqui vai defesa etérica. Vamos ver o que, que ele lê arna aqui, né? Deixa eu ver aqui. Permite vender objetos? Não. A mesma experiência... Ah, tá. Isso aqui dá a mesma experiência pra quem tá fora da luta, né? Deixa eu ver. Em combate, Rick pode roubar... habilidade, ponto de habilidade dos inimigos e compartilhar com o grupo. Imunidade à força e que pode roubar experiência e compartilhar com o grupo. É, mas isso aqui são habilidades pra que só vai funcionar se ele estiver na linha, né? Bônus de tesouro, bônus de coração, bônus de experiência, aumenta a experiência.
Cara, isso aqui é só você equipar que você ganha 20% a mais experiência. Não preciso dizer que... Vamos learnar isso aqui. Isso aqui já precisa de 1000 PA, né? PP, né? Beleza. O Damban também. Deixa eu ver o que o Damban vai learnar aqui. Tempo de aura aumenta, dano por corrosão. Mantener barra... Ah, tá. A barra de ataque triplo diminui mais devagar. Equipamento ligeiro aumenta, fica mais... Fica 15% mais eficiente. Extra recuperação de PV. Muito bem. Deixa eu ver se os personagens estão terminando, né? Beleza. Vambora. Opa, tem que acionar aqui. Ai. Ah, não. Eu esqueci de ver se tinha alguma bolinha ali. Ih, se tiver, já era. Pelo menos eu já completei a lista. Opa, cutscene. Nossa, já deram de frente com ela. Ih, mas ela tá coberta por aquela energia vermelha, ó. Eita. Missão obrigatória. Ganha tempo para convencer a Fiora a eliminar os Mekons. Ah, tá. Ah, aqui é... Aqui é o seguinte, é só mirar nos Mekons normais e ficar atacando os Mekons normais até matar eles, que aí... Quando você matar eles, vai começar, vai acabar o evento. Mas não ataca a Fiora. Esse é o detalhe. Porra, vocês estão mirando tudo em mim, filho. Isso. Vou soltar um ataque. Cara, esse raio deve ter pegado até na Fiora. Ah, isso vai ser uma delícia. Olha. Opa, arrancaram uma gota de vida de mim. Jamais irei perdoar. Opa. Nem a Fiora tá me atingindo. Desproteção. Vamos fazer um tiro elétrico, quem sabe pegue mais de um. Não. Derruba, Amélia. Não, não derrubou. Tá, em quem que eu tô mirando? Não, na Fiora não, porra. Tira o foco dela. Aqui, mulher, é daqui. Na Fiora não, pô. Eita, cara, essa câmera. Essa câmera não tá me ajudando. Pega nos dois. Ah, deixa eu tirar a defesa dele. Beleza. Nossa, o robô da Fiora é imune ao ataque da média. Tchau. Acabou. Hã? Ah, tá. Era só uma confirmação da missão. Engraçado que ela ficou parada olhando, né? Opa. Nossa, velho. どうする、シルク。このままじゃ持たないぞ。フィオル、本当に僕らを忘れてしまったのか。哀れなものだ。
生地その力さえなくばこの寄進会まで乗り込んでこようとは思わなかったであろうに。 アポクリファ展開。お前は。 なんだ。 おいおいおい、 どうしたんだよモナドは。 危ない。 シュルク。 大丈夫。 待ってろシュルク。 O Rain derrotou o Mekone sem nem usar a aura, cara. Olha a força bruta desse cara. Fiorun! Mou yameru da! Shiruku ga, omae o tasuke ni kita Shiruku ga konna ni kizutsuite iru nda zo! Kikoete iru no ga, Fiorun! ベイスとされたホムスにこのような力があるとは。エギル。フィオルンに何をした。元よりすべての寄進兵は我が支配下にある。搭乗者が歯向かうなら我が制御で従わせるのみ。なぜホムスを寄進兵に取り込むんだ。 なぜホムスに巨神界を襲わせる。知りたければお前も我が配下となるがいい。鬼神界の体で巨神界に攻め込むとき、その行為の意味するところを教えてやろう。ふざけるな。誰がお前の配下なんかに。無理をするな。今は脱出することを考えろ。でもあそこにフィオルンがいるのに。ここで倒れたら助ける機会は 永遠になくなる。どうした。モナドが使えない貴様らに勝利する可能性も脱出する機会も残されてはいないぞ。畜生。モナドが使えなくなったのはやっぱりお前のせいか。モナドはこの世界を構成するエーテルの波動を制御する器物ならば、 相反する波動にて相殺することは容易。そんなことが。問答はここまで。モナドを渡してもらおう。もはや貴様には無用の成仏。断る。本当にモナドが無力ならお前が欲しがることもないはずなんだ。絶対に渡すことなんてできない。ならば、 我が拳に貫かれた窮地の者手にかかるから選ぶがよい。ai ai ai。 Isso não vai ser bom. Ué, mano, nada voltou a funcionar, mas tá beleza. Ih, não posso usar as habilidades da Monado, cara. Ai. Rápido, mulherado, vem aqui. Isso. O problema é que eles também estão me arrancando pouquíssima vida, né, cara? Não tem como eu atacar aquele safado ali? Tem, deixa eu atacar ele. Tá marcando que ele tá no nível 60 aqui, mano.
só deixa eu fazer um ataque triplo antes disso aqui acabar. Cara, por causa da diferença de nível, eu vou perder pouca vida, cara. Isso... não vai fazer ataque triplo? Vai, deixa eu fazer um ataquezinho triplo básico aqui. E pior que eu tô arrancando vida do cara, velho. Vamos lentear ele. Acho que agora vai acabar a luta. Não funciona as habilidades dele, cara. Olha só. Aqui as condições estão perfeitas pra gente levar uma surra, mas... por causa do meu nível... eu não tô apanhando tanto. Eu acho que vai acabar quando arrancar metade da vida dele. Ah, acabou. Beleza. É a voz da Fiora, cara, ó. Garoto, só ela podia fazer alguma coisa pra salvar a gente agora. Ai. Olha a visão do Shulk. Cara, que poder é esse que fez o Aegil pular lá pra trás de medo, cara? Ih, lá vem. Lá vão os dois lá pra baixo. O safado escapou, cara. それで、メリアは、シュルクとは。それが遠方からの観測ですので、彼らの安否までは。シュルクたちなら心配いらねえよ。
しい。連中の行き先ちっとばかし心当たりがあるんだよ。それよか攻め込むなら今だぜ。奴らの要塞は完全に沈黙したわけじゃねえからな。それともこのまま座して死を待つか。先読みの儀式はいかがされますか。すまない予言官殿、私は行わない。自らの運命くらいは自らの手で掴みたいからな。見るまでもなかろう。放っておいても鬼神会の軍勢は来る、必ずな。いい目してるぜアンちゃん。さて戦だぜ。Mais cutscene. この夢久しぶりだな。ここのガラクタを取りに来て、そして沈むんだ土の中に。Olha a mão que a gente viu aquela hora. Imanoa. Nonica. Yumeo mitayona. Fiorun wa? Are wa?Beleza. Vamos lá ajudar a Fioro rápido. Fiora! Notem a posição que o robô caiu, cara. O robô caiu com o braço direito levantando o tronco pra ela não morrer afogada, cara. Fioro! Muito massa.Esse robô vai ficar aí pra sempre a partir daí. Você pode voltar a qualquer hora e ver a carcaça do robô aí nessa parte da praia. Fiorun! Iki wa? Aru! Oh?フィオルン、フィオルン、フィオルン、どこかに水は。Muito bem, agora tem uma missão obrigatória. A gente tem que encontrar água para Fiora para recuperar ela. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Valeu, pessoal, que assistiu até aqui. No próximo vídeo a gente já ajuda a Fiora e continua a aventura. Afinal de contas, onde será que os nossos amigos caíram, né? Olha os dedos da mão. Ó. Tá vendo que esse dedo indicador aqui tem uma grade em volta? Ó? Dá pra gente subir. É o único dedo que dá pra gente subir. E não esquenta não que nós vamos lá. Tem um inimigo e tanto ali em cima. Beleza, pessoal. Valeu. Fui.